Que para mim é realmente é algo fora da curva, nunca vivi nada parecido. É, muda a visão de empreender e consegue atingir seus objetivos de forma mais rápida e assertiva. Existem cursos, existem treinamentos e existe o Empretec, que é realmente você, não é uma simulação, tudo que acontece aqui é real. E ao mesmo tempo que está acontecendo as coisas, que estão acontecendo as coisas reais, a gente tem um aprendizado junto, a gente tem um conteúdo. Um novo rumo da minha carreira, de uma forma muito mais planejada, muito mais consistente e com muito mais propósito. Porque é aí que a gente trabalha não só a parte empreendedora, mas trabalha o ser humano primeiramente. O empreendedor tem que saber se dividir em mil pessoas e, ao mesmo tempo, estar focado no que está fazendo no momento. E assim, a gente vive isso aqui o tempo inteiro. Bom, se eu for definir o Empretec em uma palavra, é transformação. Quando a gente vai fechar uma turma no escritório, eu paro e penso quais são os empresários que de fato anseiam por essa transformação e podem ser agentes de mudança dentro de uma sociedade, dentro da sua empresa, dentro da sua cidade. Então, eu pego o telefone e convido para que venham fazer parte dessa transformação de vida. O Empretec é realmente mudança, é sair da sua zona de conforto, fazer com que você não tenha nenhuma experiência parecida com nada que você já teve lá fora. É isso que a gente quer trazer para quem tem interesse em fazer o Empretec. Venham com o coração aberto, com a cabeça aberta, para serem agentes de mudança. Vocês podem muito mais. O Empretec está aqui para isso, para fazer vocês acreditarem que vocês podem muito mais. Após passar o Empretec, né, durante o processo, o que eu percebi? Que o meu conhecimento ele não era aplicado de forma certa. Chegando no Empretec, o que eu descobri? Muito mais conhecimento e aplicando de forma certa se tinha resultados e muito melhores do que eu já tinha. E aí eu propus esse desafio para mim mesmo e começar dali para frente a aplicar tudo aquilo que eu tinha aprendido dentro do Empretec. Falo que se eu tivesse conhecido o Empretec com 15 anos de idade, quando eu comecei a empreender, antes de 2015, quando eu comecei lá em 2000, com certeza hoje estaria muito mais longe. Sou muito grato a Deus pelo que eu tenho hoje, mas se tivesse esse conhecimento aplicado antes também, com certeza estaria muito mais longe. O Seminário Empretec é um treinamento comportamental que tem como principal objetivo trabalhar o desenvolvimento dos comportamentos empreendedores, das pessoas que querem empreender ou querem desenvolver um projeto dentro das suas empresas, ou para aqueles que já possuem uma empresa e querem potencializar os resultados. Ele é um seminário imersivo que trabalha a transformação e o desenvolvimento das pessoas. O principal objetivo que é fazer com que as pessoas sejam extremamente assertivas, tenham atitude e, acima de tudo, possam potencializar os seus resultados. O importante, né, e um convite que a gente faz a todos os empreendedores ou que querem desenvolver um negócio, que querem desenvolver um projeto na sua empresa ou que já trabalham as suas atividades na sua empresa, venha participar, venha conhecer e, acima de tudo, se desafiar. Trazer resultado para você, é importante esse investimento. Então, venha conhecer a Empretec. O Empretec é o Empretec, é algo completamente diferente de tudo que eu já participei.